Olá, bom dia! Louvado seja o nome de Deus pela sua vida, pela minha vida, pela graça de Deus nos ajudando a estudar estas verdades. Hoje nosso estudo é muito importante e daqui em diante nós vamos estudar passagens tão especiais da Bíblia que esclarecerão o mundo daquilo que nós precisamos como povo do Senhor para fazer dar certo o trabalho dele. Vamos orar agora? Querido Deus e amado Pai, eu rogo a Ti pela graça e pelo poder de Jesus, que me ajude, Senhor, ao passar estas informações hoje. Não me permita, Pai de amor, deixar de falar exatamente o que o mundo precisa ouvir. Na graça e na misericórdia de Jesus. Amém. Você viu que nós temos estudado coisas muito importantes, muito mesmo. Eu preciso ler com você esta parte aqui agora, para que você possa se lembrar do que nós estudamos até este momento. Desde que começamos a série Conflito, temos visto já 25 capítulos. Hoje estamos no 26º capítulo. Nós estudamos o que vai acontecer com o mundo, estudamos aqueles mártires do início do trabalho de Deus e todos os reformadores da verdade do Senhor, em contrapartida com todo o trabalho terrível, terrível que o inimigo estava fazendo contra essa verdade. Mas nós estudamos também a causa da degradação atual. São mensagens para os nossos dias. A partir do capítulo 20 do que nós estudamos, e eu peço a você que em nome de Jesus não deixe de estudar isso, são informações não só do passado, são informações para agora, para você e para mim, para entendermos como é que o Senhor Deus espera regularizar e restaurar essa terra. E ontem nós estudamos essa parte tão importante do trabalho do Senhor, que nos ensinou a respeito da imutável lei de Deus, quanto é sério a lei de Deus que existe no céu e a lei de Deus ainda valendo aqui na terra e que Satanás luta tanto para dizer que ela não vale, que não funciona. Mas agora, neste exato minuto, nós vamos começar a estudar esta outra parte do capítulo 26 do livro O Grande Conflito. O programa A Tocha está começando. A obra da reforma do sábado a realizar-se nos últimos tempos já estava predita na profecia de Isaías, você sabia? Olha o que diz na palavra, assim diz o Senhor, mantende o juízo e fazei justiça, porque a minha salvação está prestes a vir e a minha justiça a manifestar-se. Bem-aventurado o homem que faz isso e o filho do homem que lançar mão disso, que se guarda de profanar o sábado e guarda a sua mão de perpetrar algum mal. Aos filhos dos estrangeiros que se chegarem ao Senhor para o servirem e para amarem o nome do Senhor, sendo deste modo servos seus, todos os que guardarem o sábado, não o profanando, e os que abraçarem o meu concerto, também eu os levarei ao meu santo monte e os festejarei na minha casa de oração. Isaías 56, 1, 2, 6 e 7. Essas palavras se aplicam à era cristã agora, como se vê pelo contexto. Assim diz o Senhor Jeová, que ajunto os dispersos de Israel, ainda juntarei outros aos que já se lhe ajuntaram. Se é o que já se lhe ajuntaram, é porque o Senhor Deus já tinha um povo e precisava juntá-lo. Então isso não é para o tempo passado, é para agora. Aqui está prefigurado o ajuntamento dos gentios pelo Evangelho. E sobre os que então honram o sábado é pronunciada uma bênção de Deus.
De outra maneira, o dever relativo ao quarto mandamento estende-se através da crucifixão, ressurreição e ascensão de Cristo, até o tempo em que os seus servos deveriam pregar a todas as nações as mensagens das alegres novas. Eu vou ler uma coisa para você aqui, preste atenção. O Senhor ordena pelo mesmo profeta: liga o testemunho, sela a lei entre os meus discípulos. Isaías 8,16. Você ouviu isso? É o Senhor dizendo no livro de Isaías que é para selar a lei no meio dos discípulos dele. O que que isso te leva a pensar? Você tem que pensar sobre isso. Os servos de Deus, os discípulos dele, têm a lei no meio do povo dele, neste povo selado. Olhe bem. O selo da lei de Deus se encontra no quarto mandamento. Unicamente esse entre todos os 10 apresenta não só o nome, mas o título do legislador. Declara ser ele o criador dos céus e da terra e mostra, assim, o seu direito à reverência e culto acima de todos. Fora deste preceito, não há no decálogo que mostre por autoridade de quem foi dada a lei. Quando o sábado foi mudado pelo poder papal, o selo foi tirado da lei. Os discípulos de Jesus são chamados para que o restabeleçam, exaltando o sábado do quarto mandamento, a sua devida posição como monumento do Criador e sinal de sua autoridade. Você entende o que é isso? Você compreende que dentro da lei de Deus tem o selo de Deus, ele mostrando: isto é meu porque eu sou o Criador. Eu estou pedindo isso para vocês porque eu estou na direção deste pedido. Eu estou pedindo isso para mim. Compreende que sério é isso? A lei é o testemunho. Ao mesmo tempo em que são abundantes as doutrinas e teorias contraditórias entre si, a lei de Deus é a única regra infalível pela qual todas as opiniões, doutrinas e teorias devem ser provadas. Diz o profeta: se eles não falarem segundo esta palavra, nunca verão a alva. Isaías 8:20. E de novo é dada a ordem: clama em alta voz e não te detenhas. Levanta a tua voz como a trombeta e anuncia ao meu povo a sua transgressão e à casa de Jacó os seus pecados. Não é o mundo ímpio, mas são aqueles a quem o Senhor designa como meu povo, os que devem ser reprovados por suas transgressões. Declara ele ainda: todavia, me procuram cada dia, tomam prazer em saber os meus caminhos, como um povo que pratica justiça e não deixa a ordenança do seu Deus. Isaías 58, de 1 a 2. Aqui se faz referência a uma classe que se julga justa, que parece manifestar grande interesse no serviço de Deus, mas a repreensão severa e solene daquele que examina os corações prova que se acham a calcar os pés os preceitos divinos. Desta maneira, indica o profeta a ordenança que tem estado esquecida. Qual é a ordenança que está esquecida? Levantarás os fundamentos de geração em geração e chamar-te-ão reparador de brechas e restaurador de veredas para morar. Se desviares o teu pé do sábado e de fazer a tua vontade no meu santo dia, e se chamares ao sábado deleitoso e santo dia do Senhor, digno de honra, e o honrares, não seguindo os teus caminhos, nem pretendendo fazer a tua própria vontade, nem falar as tuas próprias palavras, então te deleitarás no Senhor. Isso está escrito em Isaías 58, 12 e 14. Essa profecia também se aplica ao nosso tempo. A rotura feita na lei de Deus, quando o sábado foi mudado pelo poder romano. Chegou, porém, o tempo para que essa instituição divina seja restabelecida, seja trazida à tona novamente. A rotura deve ser reparada e levantado o fundamento de geração em geração. Deixa eu comentar uma coisa com você. Eu preciso dar uma paradinha aqui nesse momento para comentar contigo. Você faz parte do povo do Senhor. Você faz parte do povo de Deus, daqueles que estão esperando Jesus Cristo voltar nas nuvens dos céus. Por que esse pedido de Deus parece tão difícil para as religiões seguirem? Porque estão embriagadas com a luta que Babilônia, com aquilo que Babilônia trouxe. Embriagadas, elas não conseguem enxergar. E agora Deus está tirando uma venda dos seus olhos. Este é um mandamento de Deus, não é de homens. Não é da política desse mundo, não é de qualquer país, é o Deus eterno pedindo. E não existe na Bíblia um só versículo dizendo que não é para guardar o sábado. Pelo contrário, existe uma multidão de versos dizendo que é para ele ser guardado.
santificado pelo descanso e bênção do Senhor. O sábado foi guardado por Adão em sua inocência no Santo Éden. Por Adão, depois de caído, mas arrependido, quando foi expulso de sua feliz morada. Foi guardado por todos os patriarcas, desde Abel até o justo Noé, até Abraão, Jacó, todos esses que você conhece. Quando o povo escolhido esteve em cativeiro no Egito, muitos, em meio da idolatria imperante, perderam conhecimento da lei de Deus. Mas quando o Senhor libertou o povo de Israel, levando-o para um espaço onde poderiam adorá-lo, promulgou com terrível majestade a multidão reunida para que reconhecesse a sua vontade e a ele temesse e obedecesse para sempre. Lembra disso? Eu preciso ler essa parte para você. Você precisa lembrar que isso foi o que aconteceu. Desde aquele dia até o presente, o conhecimento da lei de Deus tem se preservado na terra, e o sábado do quarto mandamento tem sido guardado. Embora o homem do pecado conseguisse pisotear o santo dia de Deus, houve, contudo, mesmo no período de sua supremacia, ocultas nos lugares solitários, almas fiéis que lhe dispensavam honra. Desde a reforma, alguns têm havido em cada geração a manter-lhe a obediência. Embora frequentemente em meio à ignomínia e perseguição, constante testemunho tem sido dado da perpetuidade da lei de Deus e da obrigação sagrada relativa ao sábado da criação. Estas verdades, conforme são apresentadas no capítulo 14 do Apocalipse, em relação com o Evangelho Eterno, distinguirão a Igreja de Cristo ao mesmo tempo de seu aparecimento. Você compreende isso? A Igreja de Deus tem algo que distingue ela das outras igrejas. Pois como resultado da tríplice mensagem é anunciado, aqui estão os que guardam os mandamentos de Deus e a fé de Jesus. E esta mensagem é a última a ser dada antes da segunda vinda do Senhor. Seguindo-se imediatamente a sua proclamação pelo profeta, é visto o Filho do Homem vindo em glória para ceifar a colheita da terra. Os que receberam a luz concernente ao santuário e a imutabilidade da lei de Deus encheram-se de alegria e admiração ao verem a beleza e a harmonia do conjunto de verdades que lhes desvendaram o entendimento. Desejaram que a luz, que lhes parecia tão preciosa, fosse comunicada a todos os cristãos e criam que seria alegremente aceita. Mas as verdades que os poriam em discórdia com o mundo não foram bem recebidas por muitos que pretendiam ser seguidores de Cristo. A obediência ao quarto mandamento exigia sacrifício, ante o qual a maioria das pessoas recuava. Eu preciso falar uma coisa com você. Isso que aconteceu no passado, quando o povo da reforma percebeu que se tinha que guardar o sábado, via que era um mandamento que estava sendo esquecido e que eles foram atrás e descobriram que tinha sido o papado que tinha mudado nesse dia, que tinha aceito essa mudança. É uma obra do paganismo. Eles então começaram a lutar para que o sábado fosse guardado novamente. E qual não foi a surpresa? As pessoas começaram a rejeitar porque exigia sacrifício. Que sacrifício? Você começa a pensar aí sentado nessa cadeira. Para eu guardar o sábado, eu vou ter que parar de trabalhar no meu trabalho. Eu vou precisar parar de lavar roupa na minha casa no dia de sábado. Eu vou precisar parar de usar esse dia para minhas coisas pessoais. Isso exige sacrifício? É mudança de mente? Ao serem apresentadas as exigências do sábado, muitos raciocinavam do ponto de vista mundano. Diziam, sempre guardamos o domingo? Nossos pais o observavam e muitos homens bons e piedosos morreram felizes enquanto guardavam. Se tinham razão, também nós a temos. A guarda do sábado do sétimo dia nos poria em desacordo com o mundo e não teríamos influência alguma sobre ele. Pare para pensar sobre isso. Que pode um pequeno grupo aguardar o sétimo dia, esperar fazer contra todo mundo que guarda o domingo? Foi com argumentos semelhantes que os judeus se esforçaram para justificar sua rejeição de Cristo. Pensem sobre isso. Seus pais tinham sido aceitos por Deus ao apresentarem ofertas de sacrifícios e porque não poderiam os filhos encontrar salvação continuando com o mesmo modo de agir? Olha o que os judeus pensavam. Semelhantemente, no tempo de Lutero, raciocinavam os romanistas que cristãos verdadeiros tinham morrido na fé católica e, portanto, essa religião era suficiente para a salvação. Tal raciocínio se mostrava uma barreira eficaz contra todo o progresso na fé e na prática religiosa.
Muitos insistiam em que a guarda do domingo tinha sido por muitos séculos uma doutrina estabelecida e generalizado costume da igreja. Contra esse argumento se mostrou que o sábado e sua observância eram mais antigos e generalizados, sendo mesmo tão velhos quanto o próprio mundo e trazendo a sanção tanto dos anjos como a de Deus. Quando foram postos os fundamentos da terra, lá no início, quando Deus começou a criação do mundo, quando as estrelas da alva juntamente cantavam e todos os filhos de Deus rejubilavam, foi então lançado o fundamento do sábado. Isso está escrito em Jó 38, 6 e 7 e Gênesis 2, 1 e 3. Pode olhar na sua Bíblia. Bem pode essa instituição reclamar a nossa reverência. Não foi ordenada por nenhuma autoridade humana e nem repousa sobre tradições humanas. Foi estabelecida pelo ancião de dias e ordenado pela sua eterna palavra. Pode imaginar isso? Louvado seja o nome do Senhor. Bendito seja o nome de Deus. Ao ser a atenção do povo chamado para os assuntos da reforma do sábado, ministros populares perverteram a palavra de Deus, interpretando-a de modo a melhor tranquilizar os espíritos inquiridores. E os que não investigavam por si mesmos as escrituras, contentavam-se com aceitar conclusões que se achavam de acordo com seus desejos. Por meio de argumentos, sofismas, tradições dos pais, da igreja, né, e autoridades eclesiásticas, muitos se esforçavam para subverter a verdade. Os defensores desta foram compelidos às sagradas escrituras para defender a validade do quarto mandamento. Homens humildes, armados unicamente com a palavra de Deus, com a palavra da verdade, resistiram aos ataques de homens de saber, que com surpresa e ira perceberam a ineficácia de seus eloquentes sofismas contra o raciocínio simples, direto, daqueles que eram versados nas escrituras, ao invés de sê-los nas sutilezas filosóficas. Não adianta, contra a Bíblia não existe argumento. O que o Senhor Deus diz e escreve é o que está dito, né? Na ausência de testemunho das Escrituras Sagradas e a seu favor, muitos, esquecendo-se de que o mesmo raciocínio fora empregado contra Cristo e seus apóstolos, insistiam com incansável persistência. Por que não compreendem os nossos grandes homens esta questão do sábado? Peraí, eu preciso falar uma coisa para você. Hoje em dia se diz a mesma coisa. Quando a gente fala sobre o sábado, para uma pessoa ela fala, mas por que meu pastor não me fala isso? Meu querido, minha querida, você tem que correr na Bíblia. É a Bíblia que tem que dizer. Às vezes, será você que vai ter que dizer isso ao seu pastor. Você vai ter que mostrar isso ao seu pastor. Não significa que uma pessoa que não sabe disso ainda é porque é uma pessoa má. Isso não significa de jeito nenhum. A pessoa que não sabe, simplesmente não sabe. Não significa que ela é uma má pessoa. Compreende? Se muitos insistem com essa questão com relação a dizer por que os homens que nós conhecemos não guardam o sábado? Por que os grandes da palavra de Deus, por que os pastores, poucos apenas creem como vós? Não pode ser que estejais certos e que todos os homens de saber no mundo se acham em erro. Para refutar esses argumentos, era o bastante citar os ensinos das Sagradas Escrituras e a história do trato do Senhor para com seu povo em todos os tempos. Deus opera por intermédio dos que lhe ouvem a sua voz e lhe obedecem, e que, sendo necessário, falam verdades desagradáveis e não temem reprovar o pecado popular. A razão por que ele não escolhe mais vezes homens de saber e de alta posição para dirigir os movimentos da reforma é o confiar em eles em seus credos, teorias e sistemas teológicos e não sentirem a necessidade de serem ensinados. Às vezes não querem ser ensinados nem por Deus. Unicamente os que têm ligação pessoal com a fonte da sabedoria são capazes de compreender ou explicar as escrituras. Homens que têm pouca instrução colegial são por vezes chamados para anunciar a verdade, não porque sejam ignorantes, mas porque não são demasiado pretensiosos para ser por Deus ensinados. Compreende isso? A pessoa mais simples pode ser chamada para trabalhar por Deus, desde que tenha um coração aberto para isso. Aprendem na escola de Cristo. A sua humildade e obediência os torna grandes. Confiando-lhes o conhecimento de sua verdade, Deus lhe confere uma honra em comparação com a qual as honras terrestres e a grandeza humana se resumem ou se reduzem à insignificância. A maioria dos adventistas rejeitaram a verdade atinentes ao santuário e à lei de Deus.
Muitos também renunciaram à fé no movimento adventista, adotando ideias errôneas e contraditórias acerca das profecias que se aplicavam àquela obra. Presta atenção nisso. Alguns foram levados ao erro de fixar repetidas vezes um tempo definido, aquele tempo para a vinda de Jesus, né? A luz que então brilhava do assunto do santuário ter-lhes-ia mostrado que nenhum período profético se estende até o segundo advento, que o tempo exato para esta ocorrência não está predito. Mas desviando-se da luz, continuaram a marcar repetidamente o tempo da vinda do Senhor e outras tantas vezes foram desapontados. Que triste isso, né? Quando a igreja de Tessalônica recebeu ideias errôneas no tocante à vinda de Cristo, o apóstolo Paulo aconselhou-a a provar cuidadosamente suas teorias e suas esperanças e expectativas pelo que estava escrito na palavra de Deus. Citou-lhes profecias que revelavam acontecimentos a ocorrerem antes que Cristo viesse e mostrou-lhes que não tinham base para o esperarem em sua época. Lembra o que foi que Paulo disse? Eu vou lembrar você lá de 2 Tessalonicenses. Ele disse, ninguém de maneira alguma vos engane. 2 Tessalonicenses 2:3 está escrito isso. São suas palavras de aviso. Se acariciassem expectativas destituídas da sanção das Escrituras, seriam levados a um modo errado de se conduzirem. O desapontamento os exporia à zombaria dos incrédulos e correriam perigo de se entregar ao desânimo, sendo tentados a duvidar das verdades essenciais da salvação. A advertência do apóstolo aos Tessalonicenses contém uma lição importante aos que vivem nos últimos dias. Muitos adventistas têm julgado que, a menos que pudessem fixar a fé em um tempo definido para a vinda do Senhor, não poderiam ser zelosos e diligentes na obra de preparo. Mas como suas esperanças são reiteradas vezes suscitadas, apenas para serem destruídas, sua fé sofre abalo, tal que se lhes torna quase impossível se impressionarem com as grandes verdades da profecia. Isso é muito sério. As pessoas parece que precisam sempre de um novo toque no coração para que elas sintam vontade ou alguma coisa que as torne eletrizadas para que elas continuem trabalhando com o Senhor. Eu vou ler mais um pedaço do Grande Conflito para você. Olhe bem. A pregação de um tempo definido para o juízo, na proclamação da primeira mensagem, foi ordenada por Deus. O cômputo dos períodos proféticos nos quais se baseava aquela mensagem, localizando o final dos 2.300 dias no outono de 1844, paira acima de qualquer contestação. Os repetidos esforços por encontrar novas datas para o começo e fim dos períodos proféticos e o raciocínio falaz que era necessário para apoiar esse modo de ver, não somente transviaram as pessoas da verdade presente, mas lançam o opróbrio sobre todos os esforços para se explicarem as profecias. Quanto mais frequentemente se marcar um tempo definido para o segundo advento e mais amplamente for ele ensinado, tanto mais se satisfazem os propósitos de Satanás. Depois que passa o tempo, ele provoca o ridículo e o desdém de seus defensores, lançando assim o opróbrio sobre o grande movimento adventista de 1843 e 44. Os que persistem nesse erro fixarão finalmente uma data para a vinda de Cristo num futuro demasiadamente longínquo. Serão levados assim a descansar em falsa segurança e muitos se desencaminharão tarde demais. Como é que você vê isso? Olha que coisa séria. E essa parte é importante você entender. A história do antigo Israel é o exemplo frisante da passada experiência dos adventistas. Deus guiou seu povo no movimento adventista, assim como guiara os filhos de Israel ao saírem do Egito. No grande desapontamento, fora aprovada a sua fé, como foi a dos hebreus no Mar Vermelho. Houvessem ainda confiado na mão guiadora que com eles estivera em sua experiência anterior e teriam visto a salvação de Deus. Se todos os que trabalharam unidos na obra em 1844 tivessem recebido a mensagem do terceiro anjo, proclamando-a no poder do Espírito Santo, o Senhor teria poderosamente operado por seus esforços. Uma quantidade imensa de luz teria derramado sobre o mundo. Haveria anos que os habitantes da Terra teriam sido avisados da obra final, e essa obra final estaria consumada e Cristo teria vindo para a redenção de seu povo. Não foi a vontade de Deus, irmãos, presta atenção, que os filhos de Israel vagueassem durante 40 anos no deserto.
Desejava ele levá-los diretamente à terra de Canaã e ali os estabelecer como um povo santo e feliz. Mas não puderam entrar por causa da sua incredulidade. Pense nisso. Está escrito em Hebreus 3:19. Por sua reincidência e apostasia, pereceram os impenitentes no deserto e levantaram-se outros para entrarem na terra prometida. Isso me faz tremer. Semelhantemente, não era vontade de Deus que a vinda de Cristo fosse tão demorada e que seu povo permanecesse tantos anos nesse mundo de pecado e tristeza. A incredulidade, porém, os separou de Deus. Como se recusassem a fazer a obra que lhes havia designado, outros se levantaram para proclamar a mensagem. Usando de misericórdia para com o mundo, Jesus retarda a sua vinda para que pecadores possam ter oportunidade de ouvir a advertência e encontrar nele refúgio antes que a ira de Deus seja derramada. Aleluia! Obrigada, Senhor! Hoje, como nos séculos anteriores, a apresentação de qualquer verdade que reprove os pecados e erros dos tempos suscitará oposição. Todo aquele que faz o mal aborrece a luz e não vem para a luz, para que suas obras não sejam reprovadas. Isso está escrito em São João 3:20. Ao verem os homens que não podem sustentar sua atitude pelas Escrituras, irão se decidir, muitos deles, a mantê-la todo transe e com o espírito mau, atacam o caráter e intuitos dos que permanecem na defesa da verdade impopular. É o mesmo expediente que tem sido adotado em todos os tempos. Elias foi acusado de ser o perturbador de Israel, Jeremias de traidor, Paulo de profanador do templo. Desde aquele tempo até hoje, os que desejam ser fiéis à verdade têm sido denunciados como sediciosos, hereges, facciosos. Multidões que são demasiadamente incrédulas para aceitar a segura palavra da profecia receberão com limitada credulidade a acusação contra os que ousam reprovar os pecados em voga. Esse espírito aumentará mais e mais. E a Bíblia claramente ensina que se aproxima um tempo em que as leis do Estado se encontrarão em tal conflito com a lei de Deus, que quem desejar obedecer a todos os preceitos divinos deverá afrontar o opróbrio, o castigo, como um malfeitor. Que tempo é esse que estamos vivendo? Que para poder sermos servos de Deus e defender o óbvio, temos que ser maltratados. Eu vou ler mais um pedaço para você. Olhe bem isso aqui. Em vista disto, qual é o dever do mensageiro da verdade? Concluirá ele que a verdade não deve ser apresentada, visto que muitas vezes seu único efeito é levar os homens a se evadirem de seus requisitos ou a eles resistir? Olha que boa pergunta. Não, ele não tem mais motivos para reter o testemunho da palavra de Deus, porque se levanta oposição dos que tiveram os primitivos reformadores. A confissão de fé, feita pelos santos e mártires, foi registrada para o benefício das gerações que se seguiram. Aqueles vivos exemplos de santidade e firme integridade vieram até nós para transmitir coragem aos que hoje são chamados a estar em pé como testemunhas de Deus. Receberam graça e verdade, não para si apenas, mas para os que, por seu intermédio, o conhecimento de Deus pudesse iluminar a terra. Tem Deus proporcionado luz a seus servos nesta geração? Então devem eles deixá-la brilhar ao mundo. Antigamente o Senhor declarou a alguém que falava em seu nome: a casa de Israel não te quererá dar ouvidos, porque não me querem dar ouvidos. Não obstante, disse ele, tu lhes dirás as minhas palavras, quer ouçam, quer deixem de ouvir. Isso está escrito em Ezequiel 3:7 e 2:7. Ao servo de Deus, no presente é dirigida esta ordem: levanta a tua voz como a trombeta e anuncia ao meu povo a sua transgressão e à casa de Jacó os teus pecados. Tanto quanto as oportunidades o permitam, cada um que haja recebido a luz da verdade se encontra sob a mesma responsabilidade solene e terrível em que esteve o profeta de Israel, a quem viera a palavra do Senhor dizendo: a ti, pois, ó filho do homem, te constituí por vigia sobre a casa de Israel. Tu, pois, ouvirás a palavra de minha boca e lhes anunciará da minha parte. Se eu disser ao ímpio: ó ímpio, certamente morrerás, e tu não falares,
para desviar o ímpio do seu caminho, morrerá este ímpio na sua iniquidade, mas o seu sangue eu demandarei da tua mão. Mas quando tu tiveres falado para desviar o ímpio do seu caminho, para que se converta dele, e ele não se converter do seu caminho, ele morrerá na sua iniquidade, mas tu livrastes a tua alma. Ezequiel 33, 7 a 9. O grande obstáculo, tanto para a aceitação como para a promulgação da verdade, é o fato de que isso implica incômodo e vitupério. Esse é o único argumento contra a verdade que os seus defensores não puderam refutar. Mas isso não dissuade os verdadeiros seguidores de Cristo. Estes não esperam que a verdade se torne popular. Estando convictos do dever, aceitam deliberadamente a cruz, contando juntamente com o apóstolo Paulo que nossa leve e momentânea tribulação produz para nós um peso eterno de glória muito excelente. 2 Coríntios 4,17. Tendo, como alguém da antiguidade, por maiores riquezas o vitupério do Cristo do que os tesouros do Egito. Hebreus 11,26. Aleluia, louvado seja o nome de Deus. Unicamente os que de coração se fazem servos do mundo, qualquer que seja sua profissão religiosa, é que agem em matéria de religião por expedientes em vez de princípios. Devemos escolher o direito, porque é direito, e com Deus deixar as consequências. Pare um minutinho que eu preciso falar uma coisa com você. Você percebeu esta frase que a senhora White escreveu, que foi escrito de Deus para você? Os servos de Deus não agem pelas circunstâncias, eles agem por princípio. Isso é muito sério. Compreende a seriedade disso? Eles não ficam, mas e se acontecer isso? Não! Se Deus diz que é para fazer, deixe com Deus os resultados. A homens de princípios, fé e ousadia deve o mundo às grandes reformas. Por tais homens tem de ser levada avante a obra da reforma para esse tempo. Assim diz o Senhor: ouvi-me, vós que conheceis a justiça, vós, povo, em cujo coração está a minha lei. Não temais o opróbio dos homens, nem vos turbeis pelas suas injúrias, porque a traça os roerá como a um vestido, e o bicho os comerá como a lã. Mas a minha justiça durará para sempre, e a minha salvação de geração em geração. Você compreendeu a seriedade disso que nós falamos hoje? A grande seriedade destas palavras do Deus Eterno? Este é a tua chance, este é o teu momento, em nome de Jesus. Vou orar com você agora. Santo Deus e amado Pai, obrigada por deixar essas verdades para nós. Não nos permita sermos como aqueles que de alguma forma, em algum momento, pensaram em seu benefício pessoal, em proteger sua própria vida e não levantaram a bandeira da verdade. Ajuda-nos, Senhor Deus, a nos mantermos firmes em nome de Jesus. Amém. Vejo você amanhã, não se esqueça, nosso assunto de amanhã é muito sério, como alcançar paz de espírito, como ter paz na alma. Um abraço e até amanhã.